Como fênix, ela ressurgiu das cinzas. Como flor, ela se abriu ao raiar do sol. Exalou o seu perfume, deu a volta por cima. Se abriu pra vida, como se fosse um girassol. Ela saiu do seu casulo, abriu a janela do seu quarto, deixou o sol entrar e observou as borboletas voando no jardim. E também quis voar. De peito aberto ela seguiu, tão confiante ela sorriu, como nunca se sentiu, tão dona de si. De peito aberto ela surgiu, quando a cortina se abriu, a plateia lhe aplaudiu, só pra lhe ver sorrir. De peito aberto. Casulo, abriu a janela do seu quarto, deixou o sol entrar e observou as borboletas voando no jardim. E também quis voar. De peito aberto ela seguiu, tão confiante ela sorriu, como nunca se sentiu, tão dona de si. De peito aberto ela seguiu, tão confiante ela sorriu, como nunca se sentiu, tão dona de si. De peito aberto ela surgiu, quando a cortina se abriu, a plateia lhe aplaudiu, só pra lhe ver sorrir. De peito aberto. Ela saiu do seu casulo, abriu a janela do seu quarto, deixou o sol entrar. Observou as borboletas voando no jardim e também quis voar. De peito aberto ela seguiu, tão confiante ela sorriu, como nunca se sentiu, tão dona de si. De peito aberto ela surgiu, quando a cortina se abriu, a plateia lhe aplaudiu, só pra lhe ver sorrir. Ninguém sabe de onde vem essa força que ela tem. Isso deve ser amor, algo bem maior. Ninguém sabe de onde vem essa força que ela tem. Isso deve ser amor, que a leva muito além. Seguiu, tão confiante ela sorriu, como nunca se sentiu, tão dona de si. De peito aberto ela surgiu, quando a cortina se abriu, a plateia lhe aplaudiu, só pra lhe ver sorrir. De peito aberto.
Boa noite a todas e a todos. Nós estamos muito felizes de estar aqui com vocês. Hoje nós vamos fazer uma palestra e, na verdade, uma live. Eu sou a Vera Golic, eu sou jornalista, sou escritora e sou autora do projeto De Peito Aberto junto com o Hugo Lenz. Boa noite a todas e todos. Como a Vera já disse, eu sou Hugo Lenzi, sou fotógrafo, sociólogo, jornalista, autor do projeto De Peito Aberto, junto com a Vera. A gente quer agradecer muito a presença de vocês, vocês terem compartilhado os links, né, dessa palestra. E a gente vai começar falando um pouco sobre o projeto, e no final do projeto, dessa nossa parte da apresentação, nós vamos ter três convidados muito especiais, que é o doutor Linhares, a Tânia e a Gel. Mas eu apresento direitinho depois. Então, vamos lá? Bom, De Peito Aberto é um projeto que começou. A fonte do De Peito Aberto foram vários casos de câncer que aconteceram na família ao mesmo tempo, né? Nos anos 2000, eu estava sentada na redação, escrevendo, aí tocou o telefone. E ele veio no meu, quem veio no meu, na minha linha era o meu irmão, que está aqui abaixo à direita, né, que vocês podem ver aqui. E ele falou: Vera, eu estou com câncer. Nossa, eu fiquei muito sem chão, muito desestruturada. E aí, 2 dias depois, liga a minha irmã, que está aqui do lado dele, e ela fala assim: Vera, eu estou com câncer. Falei: não, não é possível, né? E um pouquinho depois, umas 2 semanas, ou quase umas 3 semanas depois, soubemos que a nossa mãe estava com câncer também, que está aqui. Então, para mim, foi um buracão que se abriu, e quem me deu todo o apoio para poder segurar essa onda e toda essa parte foi o Hugo, meu companheirão, porque ele já tinha vivido vários casos de câncer na família. A minha irmã teve que se virar sozinha, ela mora nos Estados Unidos, ela se virou sozinha por lá, porque tanto o meu irmão como a minha mãe não tinham plano de saúde, a gente tinha que correr com eles para as longas filas do SUS, e foi bastante complicado. Claro, minha cunhada, meu sobrinho, que está aqui atrás deles, minha irmã veio para o Brasil para doar a medula para o meu irmão. E então, assim, foi toda uma história bem complicadinha. Mas um momento bastante delicado e que a gente gosta de reforçar foi quando a gente teve que dar notícia para minha mãe, que estava magrelinha, como vocês veem aqui em cima, fazendo as primeiras quimios dela, estava carequinha. E aí nós tivemos que contar para eu e o Hugo, tivemos que contar para ela que o filho dela de 50 anos tinha morrido. Ela estava com 80. E ela falou: por que ele e não eu? Ele não viu nem os netos nascerem, né? O meu sobrinho tinha acabado de casar. E aí eu falei: mãe, agora a gente chora, porque faz parte da vida chorar e tal, mas a gente aprende, a gente tem uma filosofia de vida que nos ensina a transformar veneno em remédio. Então vamos tentar tirar isso da teoria e colocar na prática, depois que a gente chorar, tudo que tiver para chorar. E realmente, minha mãe esticou a vida dela por mais 3 anos. E nesse momento, nesse período, a gente levava ela para o atendimento. Claro que quem acompanhava muito meu irmão antes, né, quando meu irmão estava vivo, era a minha cunhada, a Rosana. Mas nesse momento daí para frente, mais era eu e o Hugo mesmo, e a gente levava minha mãe, e a gente chegava lá às 6 horas da manhã para ela ser atendida, e ela pegava a fichinha 343. Então tinham 342 pessoas na frente dela para serem atendidas. E ela falava assim: olha, eu vou levantar o astral dessas pessoas, porque as pessoas estavam com aquela cara de câncer, morri. E aí eu falei: mãe, mas você tá muito magrinha, você tá fraquinha. E ela falou: não, deixa comigo, porque se eu ficar fraca, eu sento e descanso. E ela ia de um por um e falava para as pessoas: não, não se entreguem, não fiquem mal, vocês são mais do que o câncer. E assim foi, e ela estendeu a vida dela. Essa foto bonita que ela tá aqui, à esquerda, foi 3 meses antes dela falecer.
uma foto que foi para um livro de maquiagem, um grande amigo maquiador, que ele não sabia que ela era minha mãe. Eu era editora de beleza, mas ele a viu numa reunião budista e não sabia que ela era minha mãe. E a convidou porque achou ela cheia de energia. E aí eu e o Hugo, então, resolvemos criar um projeto que falasse inicialmente de tudo, que unisse os nossos saberes, ele como fotógrafo, eu como jornalista, e que a gente fizesse uma exposição fotográfica que falasse sobre a humanização da medicina. É, por que humanização da medicina? Né? Porque nós vivemos o câncer não apenas através do SUS, mas também pela medicina particular. O meu pai foi tratado de câncer nos anos 80 em hospitais particulares, os planos de saúde ainda não davam cobertura para a maioria dos tratamentos, e ele teve um câncer muito grave e faleceu do câncer de fígado. E no momento em que nós saímos da UTI, assim que ele tinha falecido, nós estávamos lá fora, a família inteira reunida, sofrendo, quando veio a equipe médica saindo de dentro de um dos hospitais de ponta aqui de São Paulo, e eu achei que eles estavam vindo nos dar condolências ou alguma coisa no gênero, né? Mas não, o assistente do assistente do assistente se separou do grupo e veio falar comigo, todo embaraçado, para perguntar quando que nós íamos dar o último cheque. Né? Foi a única coisa que nós ouvimos deles. Então, não é um privilégio do SUS ou desse ou daquela forma de atendimento. É um problema dos protocolos médicos que foram adotados no Brasil a partir dos anos 80, o protocolo americano, que preconizava que o médico tinha que ter um distanciamento do paciente e que a relação do médico era com a doença e não com a pessoa. E isso faz com que, na verdade, seja muito mais difícil para os pacientes aderirem ao tratamento, estabelecerem uma relação de confiança, de empatia, né? E faz com que o resultado do tratamento possa, inclusive, ser comprometido. Não quer dizer que os médicos não tenham que se especializar, que ter todo o conhecimento técnico e científico, mas se eles não tratarem a pessoa e não apenas a doença, eles não vão conseguir realizar plenamente aquilo para o que eles se treinaram. E aí, nesse projeto, a gente continuou circulando pelo Brasil, fomos ver os atendimentos no meio dos corredores, fomos fotografar as pessoas sendo atendidas de diversas formas e fomos atrás desses médicos que remavam contra essa maré, que eram médicos humanistas, como o doutor Linhares, que vai estar aqui hoje com a gente. Né? E aí, por que que a gente escolheu o câncer de mama, já que cada membro da família teve um câncer diferente? Justamente porque ele mexe com os símbolos do feminino, a perda dos seios, a perda da fertilidade, da libido, moças cada vez mais jovens tendo que tomar uma medicação que controla ou que inibe totalmente a produção de hormônios, então elas não podem mais ser mães. Então, tudo que identifica ela como mulher entra em choque. Mas também por causa da incidência, né? É o câncer que mais mata mulheres. Hoje, em 2021, o número são 66 mil novos casos diagnosticados, né? Não 66 mil mortes, mas 66 mil novos casos detectados. E em 2006, quando a gente começou esse projeto, estava por 57 mil, mais ou menos. Então, vai aumentando. Desses 66 mil novos casos, mais ou menos 18 mil ou 20 mil pessoas morrem. Mas vocês imaginam quantas pessoas que estão aí estão lidando com esse câncer, né? E ainda existe aquela coisa de falar câncer, morri, que era aquilo que a minha mãe viu ali na fila do SUS, e que a gente tem que falar, não, a gente não fala eu tô com D, ou eu tô com aquela doença para falar de diabetes, a gente fala eu tô com diabetes, e eu vou saber lidar, e vou ter que lidar. E cada vez mais a gente tem que saber lidar com a questão da autoestima. Então, nós partimos para encontrar mulheres que quisessem posar para as fotografias e dar seus depoimentos, para mostrar o que não era mostrado, dar voz àquelas pessoas que normalmente não são ouvidas,
poder destacar esses longos momentos difíceis e invisíveis do tratamento e a realidade de quem está vivendo as diversas fases da doença. E uma série de mulheres que quiseram compartilhar suas histórias. E a nossa primeira preocupação, a minha preocupação, foi fazer fotografias que priorizassem a autoestima e uma visão positiva das mulheres. Não era pintar de cor de rosa, não era tentar disfarçar o sofrimento e a dificuldade que elas estavam atravessando, mas era principalmente fazer um material que elevasse a autoestima das pessoas e levasse a que as pessoas tivessem mais confiança para enfrentar esse tratamento. E aí foi bem interessante, porque a gente começou num jeito meio tradicional, em que eu fazia a entrevista e passava um resumo do que aquela pessoa era para o Hugo ir lá fotografar. Só que quando ela ia fotografar, elas recuperavam a autoestima delas. Por isso, assim, muita gente fala assim, não, o projeto é da Vera, porque é câncer de mama, é de mulher. Não, o projeto é do Hugo e da Vera e do Hugo, porque as fotos tiveram esse papel, assim, fundamental de fazer com que elas recuperassem a autoestima delas e contassem mais do que elas tinham contado na entrevista. Então, nós passamos a entrevistar durante as fotografias. E sempre falando dessa questão, desse cuidar humanizado, não só dos médicos, dos profissionais de saúde, mas também dos familiares, dos cuidadores, de todo mundo que tivesse ao redor, e cada um cuidando de si mesmo também, porque você não está o tempo inteiro bem. Então, você tem que ter um equilíbrio aí nesse cuidado. Uma coisa importante que eu queria destacar aqui é a questão do diálogo, né? Como a gente está fazendo agora a palestra virtual, a gente sempre que fez as exposições, a gente fazia, a exposição fica e está lá, está em Curitiba agora, no Jockey Plaza, né? Convido todos vocês, a quem não viu, a ir ver, quem estiver em Curitiba e puder ver, no segundo andar, na entrada C. A exposição fica lá, fica com monitores, com um grupo de monitoras bem treinadas, estão lá para receber as pessoas. Mas a gente sempre reserva um momento para esse diálogo, essa oportunidade de ouvir, esse momento de falar. E normalmente ao vivo e a cores. Aqui, por exemplo, foi num shopping em Porto Alegre. Porque a gente começou o projeto em centros culturais, né, Hugo? As primeiras exposições que nós fizemos, a gente inaugurou o projeto com uma exposição no Museu da Imagem e do Som, em São Paulo, em seguida fomos para um espaço cultural no Rio de Janeiro, outro em Minas Gerais, em Salvador, em Brasília. Né? E quando chegamos no Rio Grande do Sul, acabou que a gente resolveu fazer num shopping center. E foi uma experiência incrível, porque a gente literalmente invadiu a praia das pessoas. Centros culturais, museus, etc., são espaços incríveis, mas são espaços onde a maioria da população não está acostumada a frequentar. Por mais divulgação que tenha, você tem gente de monte na abertura nos primeiros dias, mas depois é uma coisa que não atinge o volume de pessoas que poderia atender e atingir. É, ao contrário de um shopping, de uma estação de metrô, lugares onde as pessoas normalmente estão circulando e são surpreendidas por uma exposição desse tipo. Então, além da gente falar aqui em Osasco, por exemplo, aqui na Grande São Paulo, a exposição estava ali ao redor, as monitoras estão ali, a gente fez a palestra no meio da exposição. A gente chama médicos, como a doutora Fabiana Matriz, que está aqui fazendo a palestra, a gente chama as próprias pacientes daquela localidade para dar os seus depoimentos, como a gente tem a Tânia e a Gel aqui hoje. Aqui o Hugo está falando com crianças, né? Então, assim, a gente fala na linguagem deles para eles poderem entender a importância desse tratamento humanizado. Então, em faculdades, em colégios, sempre muita gente mesmo, muita cobertura de mídia, muitas atrizes que deram apoio. E a gente lançou o livro de peito aberto no Jô Soares, quando ele tinha ainda o programa. Então, foi muito legal, foi uma cobertura muito bacana. E aí a gente foi convidado para ir para a ONU. Nós fomos convidados para sermos embaixadores
do câncer pela American Cancer Society, né, porque ia haver um encontro de doenças crônicas não transmissíveis, diabetes, doenças cardiovasculares e câncer, que ia acontecer ao mesmo tempo que a Assembleia Geral da ONU, em 2011, setembro de 2011. Então, foram convidados representantes da sociedade civil que estavam envolvidos com essa questão do câncer, dos 150 países que a American Cancer Society conseguiu mobilizar, para levar as reivindicações da população, das entidades, das ONGs de apoio aos pacientes e aos tratamentos do câncer. E a Vera foi nos representando, apresentou essas reivindicações para a embaixadora brasileira na ONU, que era uma mulher, e no final da conversa presenteou ela com o nosso livro. Ela ficou encantada e sugeriu que a gente tentasse levar a exposição durante o período da Assembleia Geral e desse encontro. Já avisou que dinheiro eles não tinham para ajudar, mas que iam fazer tudo o que fosse possível para que a coisa acontecesse. A Vera voltou achando que não tinha a menor chance, falou comigo, a gente saiu atrás, correu para mobilizar todos os nossos contatos em todas as áreas e, em pouco tempo, a gente tinha conseguido o apoio de diversas agências da ONU, do governo brasileiro, da Presidência da República, do Ministério da Cultura, do Itamaraty, da Caixa Cultural, e conseguimos preparar a exposição para ser apresentada na ONU. Estava tudo certo, né? E aí, chegou na última hora, eles lembraram que não pode ter exposição na ONU durante o período da Assembleia Geral, por uma questão de segurança. Aí foi outra batalha inteira, no fim, abriram uma exceção para nós. E nós montamos a exposição às vésperas da abertura da Assembleia Geral, e quando parecia que estava tudo tranquilo, fomos censurados. Conta você. É, essa parte é legal, porque assim, essa reunião da American Cancer Society aconteceu em junho, E a Assembleia assim, em setembro. A gente tinha pouquíssimo tempo para traduzir todo o material, para conseguir o patrocínio, para poder levar. E conseguimos levar. E aí, no fim, tivemos que censurar, sair no meio da noite, 10 quarteirões fechados, todo mundo armado, porque era 10 anos do 11 de setembro, e a gente teve que começar a censurar cada foto, porque eles queriam que a gente tirasse as fotos das mulheres com seio de fora e ia ter que tirar 90% da exposição. Então, censuramos, inclusive, os banners de abertura. Mas no dia seguinte, tinha uma conferência com a imprensa internacional e a imprensa tinha ido ver a exposição lá durante a Assembleia e perguntou para nós, falou assim, por quê? Eu estou aqui, né, das 150 pessoas, eu fui a convidada para falar ali na frente, representando todo mundo, e o Hugo estava aqui tirando a foto. E aí eles estavam com o folder da exposição na mão e eles falaram assim, puxa, mas por que que lá está censurado? Eu falei, obrigada pela pergunta, porque as pessoas não estavam mostrando o peito, elas estavam mostrando a alma, e foi muito difícil para elas viver tudo aquilo, e foi muito recompensador elas poderem participar desse projeto. E assim a gente seguiu. Na moral da história, a ONU acabou se desculpando com a gente, e em vez de ficar só o período da Assembleia Geral e desse encontro de alto nível, eles nos convidaram para ficar mais um mês com a exposição, agora sem censura e aberta ao público, depois do período da Assembleia Geral. É. Então, teve uma repercussão ótima e foi muito melhor do que a gente imaginava. E aí a gente, com a Susan Komen, né, Hugo? Você quer que eu fale essa parte da Susan Komen? Que está aqui embaixo, tem um logo deles, eles que criaram esse Outubro Rosa que a gente tanto festeja, esse lacinho rosa. E com eles, a gente foi selecionada aqui no Brasil, junto com uma equipe pequena do Einstein também, que fez outro trabalho, mas o nosso trabalho era junto com o público, né? E aí a gente tinha que levar essas informações do que é e do que não é normal, porque as mulheres não olham para o próprio corpo, então elas não sabem se um seio está maior que o outro, se um está torto, se tem uma mancha, se está saindo alguma coisa pelo bico, elas têm que observar isso e não achar que isso é normal, elas têm que procurar o médico, independente da idade, né? E aí a gente reforça muito a questão do que se chama autoexame. A gente não fala mal do autoexame, porque as mulheres ainda, muitas delas ainda descobrem
durante um banho ou depois de um tempo. Mas quando ela consegue palpar, é porque já está grande, já está do tamanho de um limão ou de uma laranja. Então, é uma detecção tardia e não uma detecção precoce. Ela tem que fazer o exame de imagem dela para ela conseguir detectar bem pequenininho e aí fazer um tratamento muito menos invasivo, provavelmente, depende do câncer, porque são vários tipos de câncer de mama, mas você consegue preservar muito mais a mama, você consegue fazer um tratamento menos sofrido para a mulher. E com muito mais chances de sucesso, né, do que se for um caso de detecção tardia. 95 a 100% de chance de cura, quando você detecta cedo. Por isso é tão importante detectar cedo. E aí tem um exemplo aqui, né? Essa foto só está no livro e a gente fez questão de mostrar ela na exposição, né? Porque, como eu disse antes, na exposição a gente privilegia uma coisa mais delicada, mais para cima, né? Uma visão positiva do enfrentamento do câncer. Mas não dá para, de vez em quando, mostrar para as pessoas que essa coisa de dizer, ah, não, melhor não, quem procura acha, melhor não procurar. Ou, não, não vou nem querer saber o nome daquela coisa porque dá azar. Ou fazer como diversas pacientes que nós entrevistamos e fotografamos, que mesmo já tendo um resultado de exame positivo, ficavam na dúvida se iam ou não procurar um médico, porque achavam que se esconder uma forma de escapar da doença, o que é um absurdo total. Essa senhora aqui, olha, toda essa mama é um tumor. A mama normal dela é essa aqui. E a médica nos falou, ela estava aqui com quase, estava com 70 e poucos anos, né? E falou, olha, se ela tivesse vindo mais cedo, porque ela não queria ir no médico, para né, no quem procura acha, ela teria feito um tratamento que ela provavelmente iria viver muito mais, várias décadas, ia estar convivendo com os netos e agora não tem o que fazer. É tratamento paliativo para esperar falecer. E aí a gente foi, então, fazer as exposições nos metrôs. E foram 8 milhões de pessoas que viram a exposição nessas 5 estações, né? Na Clínica, Luz, República, Paraíso, Artur Alvim e Corinthians Itaquera. Né? E as pessoas deixavam bilhetes, e assim, nos livros de assinatura, que a gente aprendeu também na jornada, elas não apenas deixavam ali um parabéns, tal, meu nome é tal, elas deixavam, às vezes, 2 páginas com o relato delas. Eu falei, nossa, no metrô, que loucura! E as pessoas fizeram isso, então, esse número de visitantes, quem nos passou foi o próprio metrô, então não fomos nós que inventamos, né? E agora, então, a gente fala da exposição. A exposição de peito aberto, que ela é dividida em 4 momentos. Na descoberta, que é sempre difícil para qualquer pessoa. No processo, que é esse longo processo, que vai e segue. No apoio ou na falta dele, a gente detectou um dado aí nessas nossas entrevistas que mais de 80% dos maridos abandonam as mulheres quando elas descobrem que estão com câncer de mama. Nós vamos falar mais disso. E a superação. Então, algumas que já faleceram, mesmo as que já faleceram, nos deixaram esse legado de superação, de como é que transforma veneno em remédio, como é que eu transformo uma situação tão desafiadora numa oportunidade de crescimento, de mostrar que eu sou mais que a doença e que eu tenho algo bacana para deixar para as pessoas. Então, eu vou começar com a descoberta e aí vou passar para o Hugo contar um pouquinho da história delas. Os sentimentos são sempre terríveis, né? Medo, raiva, revolta, tristeza, choro, solidão, vontade de fugir, às vezes tem tudo isso ao mesmo tempo. E foi o que aconteceu com a Dalva, que era uma atriz. Ela é uma atriz, está firme e forte aí, e ela foi chacrete na época do Chacrinha, né? E aí, conta aí. A Dalva, ela viveu todos esses aspectos da descoberta, né, como a Vera falou. Quando ela descobriu o câncer, ela resolveu fugir, como se fosse possível fugir de uma coisa que está dentro de você, né? Ela foi atrás do marido, que trabalhava no Japão, acabou não encontrando, ficou lá sozinha,
na solidão, deprimida, tentou de todas as formas fugir, até que finalmente ela voltou e foi se tratar, mas ela foi fazer a operação na condição de sair da mesa de operação com a mama reconstruída. E os médicos falaram que não, tudo bem, né? Desde que fosse possível. E no caso dela foi possível, mas depois de um tempo ela teve problema com a prótese e foi obrigada a substituir. E ela não me contou que ela não tinha condições de levantar os braços. Eu já tinha feito uma série de fotos dela, com ela esticando os braços, inclusive levantando, né? Mas não sabia que ela tinha perdido grande parte dos movimentos. E eu estava sentindo a necessidade de uma foto que simbolizasse essa coisa da superação, da vitória, de você ir além dos seus limites. E aí nós tivemos a ideia de pôr ela numa piscina, né? Então ela ficava lá agachada, no fundo da piscina, saltando durante uma hora e meia até eu ter certeza que eu tinha a imagem que eu queria do movimento, da expressão facial, do movimento da água e etc. Terminamos as fotos, a Dalva foi embora. Durante 10 dias ninguém sabia da Dalva, ninguém conseguia falar com ela, todo mundo preocupado. Bom, ela ficou trancada em casa com dores no corpo inteiro, febre, sem vontade de comer, sem conseguir dormir. Quando ela reapareceu, ela tinha recuperado todo o movimento dos braços. Então, a gente brinca e diz que fisioterapia de choque funciona, mas não é a mais indicada. A fisioterapia é fundamental, mas ela tem que ser feita a partir da indicação dos profissionais da forma correta. E ela representou, então, o medo que ela sentiu, a solidão, ela representou a fuga, porque ela foi morar fora do Brasil, e assim vai. Então, nós vamos contar poucas histórias só para vocês terem algum acesso, né, a elas. Então, nesse processo, que é o medo da perda dos símbolos femininos, a gente começa falando sobre a doação de perucas, porque tem lugares onde você consegue comprar perucas, são muito legais também, mas tem lugares que doam para aquelas pessoas que não têm condições de comprar. Aqui uma sala de apoio ao paciente no Instituto Nacional do Câncer, no Rio de Janeiro, e a gente acompanhou aquela pessoa que estava muito mal, porque estava carequinha, e que ganhou uma peruca e saiu de lá, nossa, animadíssima. E a gente viu isso em várias partes do Brasil. Nós vimos o exemplo da Cláudia, que teve o diagnóstico quando ela tinha 18 anos, e aí ela começou a tirar um nódulo, tinha que tirar outro nódulo, e ela ficou com muita vergonha, porque o namorado dela falava, não quero ficar com essa mulher toda mutilada, e ela não quis nem contar para os pais que moravam no interior do Rio de Janeiro, e ela morava numa zona periférica do Rio de Janeiro. E aí, agora, com 35 anos, quando a gente fez as fotos com ela, agora não, né, porque foi em 2006, ela até então, desde os 18 anos, ela não conseguia se olhar no espelho e tirar a blusa para se olhar, porque ela ficou tão traumatizada com isso. E hoje ela está feliz, ela está contente, ela casou novamente, tem um filho lindo, está tudo beleza. E aí vamos contar um pouquinho da história da Juliana. A gente tem pouco tempo aqui. A Juliana foi a primeira moça que eu fotografei, né? A Vera tinha me dado um resumo, dizendo, Juliana, 25 anos, foi a primeira mulher a conseguir o direito de congelar os óvulos pelo SUS para poder ser mãe mais tarde. Ela está noiva e voltou a trabalhar. Eu cheguei lá e aí foi um choque de realidade. Encontrei uma moça com um olhar assim de uma tristeza absoluta. A gente começou a conversar e ela me trouxe essa foto que está ali atrás, que, na verdade, era uma foto colorida, 10 por 15, né, de corpo inteiro, de uma menina loira, morena, de sol, os olhos verdes, cabelão comprido, magrinha e feliz. 6 meses depois, ela já tinha feito a operação, estava em pleno tratamento da quimioterapia, tinha ficado careca. Quando o cabelo voltou a crescer, ele cresceu preto e encaracolado. Ela tinha engordado quase 30 quilos por causa de cortisona e outros remédios que ela foi obrigada a tomar. E, no caso dela, uma mutação rara, mas que acontece, os olhos verdes tinham virado castanho escuros. Então, ela estava numa depressão total e eu falei, olha,
Ju, o que eu quero é que no final desse ensaio você consiga entender verdadeiramente que você não é isso, você está isso. E vocês vão ver a foto dela lá no final, quando eu terminei as fotografias. Exatamente. Uma grande vencedora, a Maria da Penha, né, que é uma educadora popular, que trabalhou no movimento negro, e quando ela detectou, ela já estava com câncer avançado, e já estava com metástase, ou seja, o câncer já tinha passado para outras partes do corpo. E ela já estava ficando surda, mas mesmo assim ela acompanhou a gente nas várias palestras, levou a netinha, estava sempre com a gente, mas faleceu no decorrer da trajetória. A Kelly, que a gente colocou aqui também para falar do processo, ela viu a exposição quando a gente estava com a mostra num shopping em Fortaleza. E ela falou para o Hugo assim: olha, eu quero fazer a foto. E por quê? Porque ela teve a mesma mutação genética da Angelina Jolie, que houve todo aquele buchicho quando a Angelina Jolie fez a cirurgia dela, mas é um tipo específico, que ela sabia que com 24 anos ela teve que tirar uma mama, que chama mastectomia, e que logo depois ela ia ter que tirar outra mama e tirar útero e ovário. Então ela falou: eu quero mostrar essa minha garra, e eu mesmo assim eu vou ser uma mulher feliz. Então nós viramos amigos, e elas viraram nossas irmãs. A Gel, que está aqui hoje, que vai contar um pouco da história dela, eu não vou falar nada da Gel, porque eu vou deixar a Gel contar a história dela, mas ela é uma vencedora, né? Uma pessoa que aprendeu muito com todo esse processo, e aí eu quero que ela conte a história dela para vocês, não é isso? E falando agora do apoio, então eu queria focar essa questão, por exemplo, a Alessandra. A Alessandra, ela é uma professora que deixou de trabalhar, casada com um médico, e o médico foi embora. Conta um pouquinho, Marco. Ela tinha duas filhas pequenas quando ela descobriu o câncer de mama. Quando eu fiz essa foto, né, ela foi a terceira mulher que eu fotografei, e eu tenho as fotos dela. Ela está fazendo a reconstrução da mama, né, ao que no canto dá para ver um pedacinho da cicatriz. Eu fiz as fotos dela mostrando a cicatriz. Ela não tinha a areola e o bico do seio, mas as filhas chegaram do parquinho, né, com a babá, e eu resolvi fazer uma coisa mais delicada da filha mais velha, tampando o seio e as duas meninas com ela. A Alessandra tinha uma alergia tremenda da peruca e ela não conseguia tomar sol, e estava um calor absurdo naquele período em São Paulo. Então, as poucas vezes que ela estava se sentindo um pouco melhor, ela pedia para o marido para levar ela com as filhas no shopping, alguma coisa assim, para ela ficar num ambiente climatizado, mais protegido, e as meninas poderem sair um pouco de casa. E numa dessas vezes ela foi sem a peruca porque ela tinha uma alergia enorme. Na volta, o marido disse que ela fez aquilo só para chamar a atenção, para fazer ele passar vergonha, e que ele não ia mais aguentar aquilo, pegou as coisas dele e foi-se embora. Claro, óbvio que ele já não era uma grande coisa para ter uma atitude dessas, mas infelizmente, como a Vera falou, a quantidade de homens, de companheiros que abandonam as mulheres quando descobrem o câncer é acima de 80%. E isso por quê? Porque, infelizmente, até hoje, a tarefa de cuidar, a tarefa de educar os filhos, etc., ainda é prioritariamente das mulheres. Não deveria ser, deveria ser de mulheres e homens, e meninos e meninas deveriam ser criados para aprender a cuidar e a ter responsabilidade sobre todos. Mas os meninos, infelizmente, ainda são criados para ir para a rua, para depois aprender a trabalhar, a prover, e as meninas para ficar em casa, para cuidar da família, para cuidar dos doentes. Então, na hora que surge uma situação dessas, a maioria dos homens ainda não tem estrutura emocional e condições de lidar com a questão, e faz o que eles sabem fazer melhor: fugir. Então, nós todos temos que mudar essa cultura para que pare de acontecer esse tipo de coisa. Exato. Aqui o um marido que se mostrou o contrário, né? Ele chorava mais do que ela durante a entrevista e as fotos. Um marido que apoia demais, o Ronald, que apoiou a Sueli,
e ela não queria fazer a reconstrução, e por participar do projeto, logo depois ela foi encontrar com a gente, ela é do Rio de Janeiro, foi encontrar com a gente em Brasília com o peito reconstruído para fazer a surpresa. Para fazer uma surpresa para nós. A Dulcinéia, a gente gosta de contar a história dela, porque ela fala muito de uma realidade que, infelizmente, no caso, ela era de uma classe bem baixa, mas com poucos recursos, vamos dizer assim, né? Mas isso acontece em geral, tendo dinheiro ou não. Ela estava sendo atendida por uma médica muito simpática, que foi a médica que nos apresentou, lá de Salvador. E a médica falou assim, você quer fazer umas fotos para esse projeto? E ela falou, quero. Ela estava sempre sorrindo, ela sabia que ela estava com metástase e que ela tinha pouco tempo de vida. Mas mesmo assim, ela sempre sorria. E a médica deu um remédio para ela, porque ela estava com dificuldade e dores para respirar. Então, era um remédio baseado em morfina. E falou para ela sair ali da porta, andar 3 passos e chegar na farmácia do hospital e pediu o remédio. Chegou lá, o farmacêutico disse, não tem. Aí ela não teve aquela coisa de falar, não, o médico é Deus, não posso ir lá atrapalhar a médica. De voltar para a médica. A médica não percebeu que tinha que ter falado para ela, olha, vai lá, se não tiver, você volta aqui. Né? E o farmacêutico falou daquele jeito e nós fomos lá verificar depois, tinham mais 3 remédios que ela poderia ter usado. E ela passou o dia inteiro subindo e descendo aquelas colinas de Salvador sem conseguir respirar, pagando um dinheiro que ela não tinha por um remédio que ela teria direito a ter de graça. E o único momento que ela chorou da entrevista, que a gente perguntou, por que a gente não pode fotografar você na sua casa, junto com seu marido e tal? Aí ela falou, e aqui a gente está fotografando, fotografou ela junto com a mãe e com a filha. Ela falou assim, olha, porque assim que eu estava operada, recém-operada com a cicatriz, ele dava porrada em cima da cicatriz e falava assim, você vai morrer, morre logo, que o barraco fica para mim. Então, assim, ela chorou pela falta de apoio e não pela doença. Então, é isso que a gente não quer que aconteça. Então, quando a gente levou a exposição para Fortaleza, logo depois, ela já tinha falecido. Aqui a Fabiana, doutora Fabiana, que dá esse apoio incrível, que eu tenho certeza que o doutor Linhares, que está aqui com a gente hoje, também dá. A Tânia, que eu também não vou contar a história dela, porque ela está aqui hoje, vai contar para a gente um pouquinho, mas que é uma nossa irmã super querida, que faz um trabalho maravilhoso, um marido incrível, vai contar tudo isso para nós, né, Odão? Uhum. A Gisele, nós acompanhamos numa matéria para a revista Cláudia, desde que ela estava careca até o cabelo crescer, né? Foi um processo de 2 anos, ela já era separada e morava sozinha com essa menina, filhinha pequena. Quando ela descobriu a doença, ela estava com uma série de dificuldades. A sobrinha de 16 anos, que morava em outra cidade, resolveu largar tudo, mudou de escola, de cidade, e foi apoiar a tia para cuidar da tia e da priminha. Hoje ela está super bem, recuperada. Cabeluda e levando a vida dela. A Paola, eu não vou contar a história de todo mundo, porque senão não vai dar tempo. Eu acho que é importante a gente falar sobre o Luciano, porque o câncer de mama também acontece em homens, né? É 1,5% daqueles 66 mil novos casos todos os anos, mais ou menos uns 2 mil casos acontecem em homens. E os homens têm vergonha, acham que é doença de mulher, mas eles também têm glândula mamária. Então, o Luciano, 49 anos, fez a cirurgia e está aí firme e forte, lá de Porto Alegre. Aqui, ao contrário, um outro marido incrível com os filhos que apoiou a Consuelo, que está no meio, que é uma médica e que levou a gente para Belém. Então, foi incrível essa história de apoio. E para falar de superação, eu vou pular alguns casos, eu vou falar da Leonie, né, que foi eleita, vai, como foi escolhida como representante, né, como embaixadora do câncer, junto com a Vera,
para ir lá para a ONU em 2011, para o encontro de doenças crônicas não transmissíveis, né, encontro mundial. Pode falar. E ela está há 18 anos nessa luta contra o câncer, e firme e forte. E criou a MUC, que é essa ONG maravilhosa, e que está aí atuando em favor das pessoas. A minha irmã, que está bem, que é a Andrea Lynch, né, que está lá, mora em Nova York, teve uma mama, 10 anos depois teve na outra, isso também é bastante comum. E está firme e forte, dando essa lição de superação para as pessoas. A Marilena, que é a Marilena Garcia, que é a mãe da Mônica Martelli, os homens são de Marte, é para lá que eu vou, mas mais que isso, a Marilena é uma mulher que teve câncer numa época muito lá para trás, que os tratamentos eram... Ela teve o câncer no começo dos anos 80, quando os tratamentos eram muito menos avançados, tanto é que ela teve que fazer rádios muito pesadas e agora ela está sofrendo as consequências disso, ela está com problema nos dois pulmões, ela já teve uma recidiva do câncer, o câncer voltou anos depois, e na época que ela descobriu, assim que ela se tratou, ela começou a trabalhar no Instituto Nacional do Câncer e depois no Ministério da Saúde, fazendo as primeiras campanhas de divulgação sobre o câncer de mama e pelos direitos dos pacientes portadores de doenças graves. E até hoje ela é uma militante dessa causa. Incrível o trabalho, incrível o coração da Marilene. Seu Amadeu, que é aí de Curitiba... Foi o primeiro homem que eu consegui fotografar depois de 5 anos tentando conseguir um homem que aceitasse ser fotografado. Porque, infelizmente, como a Vera falou, os homens, a maioria, quando descobre o câncer de mama, por vergonha, acaba, inclusive, não se tratando. E o homem tem que aprender que é possível ter câncer de mama. A gente aprendeu isso lá na escola. As mulheres têm os cromossomos XX, nós temos XY. O X, né, é aquele que nos dá glândulas mamárias e que faz com que a gente possa ter câncer de mama. A eles... tem menos hormônios do que nós, então eles têm menos incidência, mas tem também. Então, o seu Amadeu aprendeu, hoje ele está com 94, mais de 94 anos, e continua firme e forte, sobe e dá o depoimento dele para ajudar as pessoas aí em nada, faz tudo o que ele pode para poder ajudar as pessoas. A Márcia, ela teve o câncer junto com a gravidez. Isso também não é difícil de acontecer. Então, no livro tem uma foto dela, que ela está grávida, durante a gravidez teve que tirar a mama e careca. Ela falou, meu marido não vai ficar comigo. Ele ficou, deu um super apoio. Eles adiantaram o nascimento da criança, que é o Arthur, que está aí, já grandinho, mas que ele nasceu com 7 meses. E ela segurou a onda, nós ligamos para lá recentemente, mas o câncer dela era metastático, infelizmente ela faleceu, mas deixou a família muito bem, muito forte com o legado dela. A Cristina Torres... A Cris é uma funcionária pública de Belo Horizonte, né? Quando nós fizemos essa foto, foi na véspera dela fazer 55 anos, ela tinha tido o câncer a primeira vez com 40 e poucos anos. Na época, ela teve um câncer muito agressivo, e aí ela resolveu que ela tinha que aproveitar a vida de todas as formas. Continuou no trabalho dela, mas virou cantora profissional na noite, nos bares, com o irmão tocando violão. 10 anos depois, ela tinha começado já a fazer exercício, tinha virado maratonista, quando ela teve o câncer novamente. E aí, estava às vésperas da volta da Pampulha, e ela pediu para o médico se ela podia correr a maratona antes de fazer a cirurgia pela segunda vez. E ele disse que sim, ela fez a maratona, ganhou a sua medalha de participação, e é uma guerreira que continua sempre nessa luta, sempre positiva. E por isso que nós resolvemos fazer essa foto com as medalhas dela. A Sueli, que é uma querida, que não queria reconstruir, que reconstruiu. E tem a história dos filhos. Ela tinha que contar para os filhos que estava com câncer. E aí os filhos eram pequenininhos. Ela tinha amamentado a filhinha até os 4 anos de idade. E ela falou assim, olha, a mamãe está doente.
botou os dois sentadinhos. O filho tinha 5, a filha tinha 4. Eles abriram um olhão assim, falou: nossa, o que vai rolar? Aí ela falou: não, mas a mamãe vai se cuidar. Só que durante o tratamento, a mamãe vai ficar careca. Aí eles, nossa, ficaram apavorados de novo. Não, mas depois do tratamento, o cabelo da mamãe vai crescer outra vez. Aí eles relaxaram. Só que tem mais um probleminha. Durante o tratamento, a mamãe vai ter que tirar o peitinho. Aí a menina queria começar a chorar, porque ela mamava até então, né? Aí ela falou assim, para poder acalmar a situação, falou assim: não, mas quem sabe depois a mamãe bota outro peitinho, jeito carioca de dizer, né? E aí disse que a menina pequenininha coçou a cabeça, falou assim: mamãe, mas o próximo peitinho pode vir com chocolate? Ela queria uma mãe milkshake de todo jeito. E até hoje elas contam isso nas palestras junto com a gente. Então, aí firme e forte. A Cláudia, que não se olhava no espelho, hoje se olha, está feliz. A Alessandra casou de novo, está com outra filha, uma gracinha, então está com 3 filhas. E a Juliana, aquela primeira que eu fotografei, que na hora que nós terminamos o ensaio, eu falei: e aí, Ju, como é que você está se sentindo? E ela fez essa pose brincando comigo e eu ainda peguei o clique antes de desligar o equipamento, né? E ela simboliza, então, a vitória e a autoestima recuperada. E a gente encerra com essa frase desse filósofo Daisaku Ikeda, que é nosso mestre da vida, né? Mas independentemente de ser budista, qualquer que seja a religiosidade da pessoa, é tão importante durante o tratamento. Fala que a saúde não é uma condição que a gente simplesmente escapa de influências negativas, que é um estado altamente positivo, ativo, em que nós mesmos somos responsáveis pelas situações e problemas que a gente enfrenta e que a gente busca resolver. Esse trecho agora que ele fala, eu acho muito importante a gente ter na cabeça, que ele fala assim, que o termo paciente pode significar ficar à mercê da doença como resultado de uma atitude passiva. O paciente não foi escolhido à toa, é preciso ficar quietinho e obedecer. Mas que saúde, ao contrário, implica numa busca constante, significa ser agente do seu próprio bem-estar. Então, claro, você tem que ser um bom paciente, mas você tem que ser agente. Você tem que saber: não, isso aqui não está bom, isso aqui não deu certo, como é que eu faço, doutora? Como é que eu faço, doutor? Né? E ser agente do seu próprio bem-estar. Então, nesse pensamento, vamos dizer, humanista, que no caso aqui é budista, uma vida saudável não quer dizer estar livre de dificuldades, mas sim ter a força para enfrentar e superar qualquer problema. E aí, antes de acabar e de dizer a nossa gratidão, tem as nossas redes e tudo mais, e nós vamos chamar agora os nossos entrevistados para bater papo com vocês, eu queria falar que em 2020 eu descobri um câncer, né? Eu desmaiei, não lembro de nada, nunca tive nem dor de cabeça na vida, tive umas de vez em quando, né, pouquinha. E tive 9 convulsões e meu coração parou. E quem me salvou foi o maridão. Eu operei, eu fiz radioterapia, que me deixou careca toda de um lado, e há 1 ano e meio eu fiz a quimioterapia, e agora eu estou bem, o cabelo cresceu outra vez, mais ou menos, mas tá bem. E estamos aí. Eu tive esse astrocitoma anaplásico grau 3, eu estou bem e eu sei que eu sou mais do que a doença. Foi isso que eu aprendi muito com todas essas mulheres incríveis e todos esses homens incríveis e com esse maridão maravilhoso que eu tenho aqui do meu lado. Então, muito obrigada. Agora, gente, eu queria chamar para o nosso bate-papo, para que vocês pudessem participar e falassem e colocassem as suas perguntas, os seus comentários, né? E eu queria chamar o Dr. José Clemente Linhares, que é mastologista e oncologista, chefe do Serviço de Ginecologia e Mama do Hospital Erasto Gertner. Falei certo? Eu também queria chamar a Tânia Gomes, que é embaixadora da Paz, pedagoga, que teve câncer há mais de 10 anos, e é ativista pelas causas da saúde, em especial pela detecção precoce e o tratamento humanizado do câncer. E chamar a Gelmo Zilli, que é diretora de elenco para audiovisual, agente de talentos para publicidade e teledramaturgia. E a Gel teve o câncer de ovário em 2015 e, em 2019, o câncer de mama. E ela continua firme em tratamento, com as dúvidas para contar.
Então, vamos lá, gente. Eu queria começar e queria que vocês participassem também, por favor. Para começar, então, eu queria fazer uma pergunta para quem está aqui e perguntar para o doutor Linhares. Primeiro, agradecer a presença por estar aqui com a gente. E se você podia dizer alguma coisa sobre essa importância desse cuidado humanizado. Bem, boa noite, muito obrigado pelo privilégio de estar com vocês aí. Eu escutei várias coisas que vocês falaram e é gozado que às vezes a experiência da gente é um pouco diferente. Assim, eu vi vários maridos apoiando as suas esposas. Eu me lembro até de um que raspou a cabeça para parecer igual à esposa que estava sendo submetida à quimioterapia, né? Então é um negócio... É interessante, quando eu era residente, inclusive, eu cuidava de alguns pacientes em casa pelo meu chefe, o Dr. Sérgio, que é uma pessoa extraordinária, e eu sempre comento que eu acho que o câncer, ele revela o amor nos seus mais diversos espectros, né? Desde a mais absoluta falta até um amor imensurável. Eu acho que é isso que eu aprendi durante meus 35 anos de trabalho na parte de oncologia e principalmente com câncer de mama e câncer ginecológico. Mas o seu olhar é diferenciado mesmo, porque você tem esse olhar mais humano. E não só, você teve uma experiência mais feliz e mais positiva, porque no começo a gente até tinha uma certa dificuldade, falava que uma boa parte dos companheiros abandona as mulheres, né? Depois, pelas casos que a gente ia colecionando, 15 anos de trajetória pelo Brasil e fora do Brasil, a gente falava em 50%, 60%, depois 70%. Né? E foi recebendo essas estatísticas de médicos do Brasil inteiro, inclusive do sul do país, em que eles diziam, olha, vocês estão sendo muito otimistas, infelizmente o número está acima dos 80%. Eu espero que todos sejam como os pacientes e os companheiros que você se relacionou e que as coisas mudem o mais rápido possível. É o que a gente luta para conseguir. A outra experiência que nós tivemos lá no Erasto Gertner, que é um hospital de SUS, mas é um hospital, enfim, que dá muita, muito boa condição de trabalho para a gente como médico, acho que isso é uma coisa importante. Nós tivemos uma vez um trabalho com a psicóloga em que a psicóloga avaliava os pacientes depois que eles saíam das nossas consultas, né? Então, a gente propunha o tratamento para paciente, explicava tudo, dava oportunidade de perguntas, sempre foi assim o nosso comportamento, e eu anotava no prontuário quais eram as expressões que eu usei, né? Às vezes a gente usava a expressão tumor maligno, às vezes a gente colocava a expressão câncer, então, para a psicóloga saber o que estava acontecendo. E aí era muito interessante, porque daí, em seguida, a psicóloga dava um feedback para a gente do que é que as pessoas tinham entendido, né? Então, isso também acho que foi uma coisa que melhorou muito a nossa comunicação, porque, às vezes, a gente fala, o que nós falávamos não era o que a pessoa compreendia, né? Então, isso também acho que foi uma coisa que ajudou a gente a mudar, não só eu, né, toda a nossa equipe, mudar a forma como a gente se comunicava com os pacientes para que eles saíssem de lá com a informação correta e compreendendo o que estava acontecendo. Então, acho que são coisas que, de fato, se você está disposto a se autocriticar em relação à tua atividade, eu acho que isso melhora bastante a forma como se atinge as pessoas, como a gente dizia lá, é só mudança comportamental, não envolve dinheiro, não envolve curso, não envolve nada. Você ter uma mudança comportamental que, às vezes, melhora a tua comunicação com os pacientes. Nós tivemos essa experiência não apenas no projeto, ao longo da trajetória, mas agora, no caso da Vera, né, novamente, porque a gente foi percebendo que o médico que dava a notícia do câncer era o demônio, né? E podia ser ele de novo ou qualquer outro que fizesse a segunda consulta, a continuidade, era o anjo, porque ele ia dar a solução, ele ia fazer o tratamento, por pior que fosse esse tratamento, né? Quando nós chegamos para receber
o resultado do anatomopatológico da Vera, depois que ela já tinha feito a cirurgia, e o cirurgião saiu super otimista, dizendo que ela teve a sorte de ter tido esse desmaio, porque no nível que estava aquele câncer, não era para ter ainda nenhum sintoma, ele era para ser assintomático, e pelo fato dela ter tido aquela ocorrência, foi possível descobrir o câncer super cedo e operar ainda antes de atingir qualquer área nobre do cérebro, sem comprometer qualquer função, sem sequelas diretas e etc. E que ele achava que era nível 1, no máximo nível 2. Quando saiu o anátomo, era nível 3. E o médico já virou e falou, é um câncer super sério, tal, mas vai ser um tratamento horrível, vai ter muito problema, mas acho que você sobrevive. Que horror! Nesta hora, a Vera desligou. Eu não ouvi mais nada. E eu fiquei lá discutindo com o médico. Primeiro, eu dei uma bronca nele pela forma de colocar, porque eu não deixo passar mesmo esse tipo de coisa. E depois a gente conversou por uns 40 minutos. Mas quando nós saímos de lá, a única coisa que deixava a Vera extremamente irritada é que ela dizia, como é que esse sujeito me dá uma notícia dessa e me manda embora em 5 minutos? E eu dizia para ela, Vera, nós ficamos lá 45 minutos. Ela desligou de uma tal forma dali para frente que ela não ouviu mais nada do que ele falou. Verdade. O que é a sensibilidade do processo, etc., não existia. Isso, é isso que a gente conseguiu recuperar nesse trabalho, na época, com as nossas psicólogas, que elas traziam... A gente compreendia que o processo precisava ser mudado em função das informações que a gente recebia. Então, e depois, claro, a gente vai aprendendo com isso, também você acaba, quando ensina o médico residente que está ali com você, a agir da mesma forma. Então, eu espero, pelo menos, que eles compreendam dessa forma, né? E procuramos policiar que isso esteja acontecendo, né? Para justamente melhorar a comunicação, porque às vezes o problema é comunicação mesmo, como se falou, é comunicação. É a comunicação do médico, né, doutor Linhares, e também o que você está disposto a ouvir, porque você, como paciente, fala, não, eu não queria. Exatamente, por isso que a gente, ao contrário, porque as pessoas veem o câncer como uma doença rapidamente progressiva, né, que precisa ser tratada imediatamente, e nem sempre é assim. Né? O câncer de mama, felizmente, na maioria das vezes, não é. Né? Raramente você tem um câncer que progride rapidamente. Então, a gente tem tempo da pessoa assimilar aquele diagnóstico, voltar, fazer perguntas. Tem pessoas que levam 3, 4 consultas para decidir o que vai fazer, né? E a gente procura, independente de ser SUS ou outra coisa, mas a gente procura dar essa oportunidade, vai, converse com sua família, traga alguém junto da próxima vez. Então, esse tipo de comportamento ajuda as pessoas a tomar a melhor decisão, né? Porque às vezes a pessoa está desesperada para fazer alguma coisa e toma a decisão errada. A outra coisa que a gente procura recomendar, às vezes, é a segunda opinião mesmo, né? E eu digo para os pacientes, assim, a hora de escutar a segunda opinião é agora, antes de mexer, né? Porque depois que você iniciou o tratamento, juntou aquele monte de tomografias e já fez alguma coisa e você vai para um outro médico, olha, eu teria feito de outro jeito, não resolve. Então, a gente procura dar esse tempo para as pessoas compreenderem e digerirem e saberem que elas têm tempo para tomar a melhor decisão, que eu acho que a melhor decisão é que faz com que os relacionamentos futuros sejam também melhores e mais harmônicos. Né? Eu queria pegar esse gancho, inclusive, e falar com a Tânia, queria que a Tânia contasse rapidamente a história dela, mas uma das coisas que me chama bastante atenção é a Tânia ter um marido médico, oncologista, e saber como que ele reagiu quando ele soube que você estava com câncer. Muito obrigada pela oportunidade, a gratidão por estar aqui e de dizer a vocês de que eu estava no melhor momento da minha vida, estava no segundo casamento, reencontrei o amor da minha vida e estávamos nós exatamente nesse momento quando fui fazer um exame de rotina e através de uma mamografia, que faziam 10 meses que eu havia feito a última mamografia, recebi o diagnóstico de câncer de mama. Passei por quimio, rádio, cirurgia, todo o tratamento, mas posso dizer a vocês,
que na casa de oncologista não é fácil receber um diagnóstico de câncer, porque nós estávamos sempre preparados para ajudar as outras pessoas. E, de repente, éramos nós as pessoas mais necessitadas para poder receber essa ajuda. Então, foi difícil, posso dizer a vocês que, inclusive, meu médico, doutor Sérgio, minha gratidão, pois estou aqui há 20 anos, viva, linda, maravilhosa, como sempre digo às pessoas, porque sobreviver a um câncer é uma vitória que realmente você jamais pode imaginar que você possa vivenciar tudo isso. E de dizer a vocês que o doutor Sérgio me chamou um determinado dia e disse: ô, Tânia, seu marido está no fundo do poço, é você que precisa realmente ajudá-lo. Eu olhei para o doutor Sérgio e disse: mas, doutor Sérgio, quem precisa de ajuda sou eu, não é ele. E eu acho que foi a grande sabedoria desse médico, porque a partir dali eu pensava: poxa vida, se sou eu que tenho que ajudar, então eu tenho que reagir. Então ele realmente me deu o caminho certo para ter esse tipo de reação. Devagarinho, as coisas foram se ajeitando, quimio aconteceu, o tratamento aconteceu e tudo passou. Então eu acho que nós precisamos lembrar que no impacto de uma notícia como é de um diagnóstico de câncer, eu recomendo sempre às pessoas: pare, pense um pouquinho, dê o tempo suficiente para você poder reagir e poder aceitar. E não fugir à regra não também. Fui, pensei que ia morrer, fiquei com medo, passei por tudo isso. Mas a gente precisa ter muita fé, acreditar. E hoje, como vocês me conhecem, as pessoas que estão presentes, sou uma ativista da causa. Posso dizer a vocês que já passei por duas atividades hoje, já estou na terceira, pronta para viajar amanhã. Nossa, isso é maravilhoso para quem passou pelo câncer, ter todas as oportunidades que eu estou tendo. Que bom poder viver intensamente. E nessa caminhada, tive a oportunidade também de desenvolver o projeto Chaveiro da Vida, Prevenção ao Câncer das Mãos, que me levou para o mundo afora. Quando poderia eu pensar que Tânia iria sobreviver a um câncer, poder viajar pelo mundo, estar na linha de frente? E mais um detalhe, eu quero dizer a todos, eu sou muito feliz, sou muito grata a Deus todos os dias por estar aqui, por poder viver um mundo, num mundo onde eu possa colocar toda a minha energia, coragem e determinação. Se você passa por isso, se você tem um diagnóstico, pare. Acredite, coragem, fé e, com certeza, faça alguma coisa, porque também sei que foi possivelmente, e assim a minha leitura que eu faço, fui uma das escolhidas por Deus para hoje estar aqui e poder ajudar outras pessoas. Obrigada, meus amigos queridos, Vera, Hugo, obrigada, doutor Linhares, por todo esse carinho, Gel, minha amiguinha, que nós estamos aí cruzando. Gente, nós precisamos ter essa gratidão todos os dias por o doutor Linhares, por poder estar no comando de uma doença e estar realmente estendendo a mão para os seus pacientes. Gel, uma amiga de luta. E Verinha, você também, você superou. Você mostrou a sua força. Parabéns. Olha, desculpe, Hugo, mas nós somos muito poderosas. Nós somos imbatíveis, tá? Você não tem que se desculpar. Você tem mais é que reafirmar isso, porque é um fato. É, né? E eu sou o primeiro a defender isso. Mas eu sempre tanto que você faz parte do nosso grupo, dos nossos maridos. Os maridos que trabalham, que tratam bem nossas amigas, eles não são só os maridos das nossas amigas, são nossos maridos, como eu sempre trato o Hugo nesse momento, nos momentos que nós conversamos. Muito obrigada por essa oportunidade, por estar aqui com vocês e por podermos estar juntos, levando sempre uma palavra de conforto às pessoas. Obrigada, Tânia, você é um amor. Eu sempre compartilho isso que você falou com as pessoas, porque eu digo assim, eu se tivesse morrido eu não ia saber, porque eu desmaiei, tive convulsão, não lembro de nada.
quem me salvou foi o Fofo aqui. Então, assim, tem apoio, sim, de maridos bons, ainda bem, né? Ainda bem Ainda que bem. tem marido bom do lado. Então, estamos aqui firme e forte, temos que fazer, proliferar isso, ter mais maridos bons por aí. Gel, conta para nós como foi a sua experiência, né? Porque eu acho muito importante o que você passou. Você sempre cuidou dos outros e eu queria que você falasse um pouco da sua experiência. Oi, boa noite a todos. Obrigada por esse convite, poder contar um pouquinho da minha experiência. Que eu digo assim, eu sempre cuidei dos outros porque na minha profissão, como produtora de elenco, além de escolher o elenco, a gente também cuida dele no set, a gente cuida para que ele tenha, se cuide como pessoa, porque é a aparência que é vendida. Então, eu sempre tive nesse lugar de cuidar das pessoas e nunca cuidei de mim, nunca. Quando eu descobri o primeiro câncer em 2015, eu estava com cisto de 18 centímetros na minha barriga e achando que eu estava engordando. Nossa, como eu estou engordando! Acho que é muita cerveja. E eu tenho os meus primos, são meus médicos, inclusive, um beijão para todos eles, que eles que me cuidam. E minha mãe me tirou de um set de filmagem e me levou para uma consulta. Quando ele me olhou, ele falou: Gel, não acredito, porque a minha família toda teve, minha mãe teve, minha irmã teve, então parecia que para mim o câncer era uma coisa assim: ah, eu cuido e vai dar tudo certo, né? Tenho duas histórias aqui de superação, então eu vou superar também. Então, no primeiro câncer de 2015, ele estava encapsulado, era um câncer no ovário, ele estava encapsulado. Foi feita a cirurgia, retirado o útero, ovário, ele, né, fiz a esterectomia total. E vida que segue, estava encapsulado, então meu tratamento foi, né, na cirúrgico só. Ah, beleza. Em 2018, eu conquistei a minha agência, que era um grande sonho fazer a minha agência, né, ter o meu lugar de apoio, de ensinar as pessoas e de cuidar dos atores e modelos como eu cuido hoje. E eu olhei e senti. Então eu me toquei, senti ali um carocinho, falei: ah, não, agora não. Agora eu não vou cuidar de você, não. Agora eu tenho a minha agência aqui para cuidar. E foi crescendo, e foi crescendo. E eu, né, sentia ele estava bem perto aqui, né, nesse quadrante daqui. Então ele quase que saía, dava para sentir na pele assim. E eu falei: não, já vou cuidar de você, já vou cuidar de você. Só que nos exames que a gente fez, né, que eu e a minha irmã, minha mãe, a gente faz juntas, todos os anos a gente faz junto a mamografia, apareceu um carocinho. E meu primo falou: Gel, vá fazer esse exame aqui, me deu o exame, porque eu não gostei disso aqui. Aí eu olhei o exame, core biópsia, que é isso? Ai, vai cortar, vai enfiar agulha. Não, não vou fazer esse exame, nem pensar. Eu vou fazer aqui a ecografia que ele me deu também, acho que com isso aqui resolve. A médica da eco falou que, ah, eu não me preocupasse, que parecia ser um nódulo, né, que não era maligno, e acreditei naquilo. Só que o tumor foi crescendo, né? Tava ali, tava crescendo. Quando saiu sangue pelo meu bico, aí eu, opa, acho que agora o negócio ficou sério, vou ter que ver. Então, o meu tumor já tinha quase 8 centímetros. Comecei daí, fui para os meus médicos, levei um monte de bronca e comecei o tratamento. E foi um tratamento difícil, né? Tive muita sorte, mas ao mesmo tempo muita fé que ia conseguir vencer isso, ia conseguir vencer essa doença. Então, todo o meu tratamento, foi quase um ano de tratamento, e eu percebi: adianta você protelar? Eu brinquei com a minha vida. Eu tive que ficar afastada quase um ano e meio, depois veio a pandemia, né? Mas eu fiquei afastada do meu trabalho quase um ano em tratamento. Quer dizer, adiantou eu olhar ali no começo e dizer: não, não vou cuidar de você, e depois eu tive que cuidar?
e foi muito mais difícil, foi muito mais... Então, assim, desse aprendizado todo, que eu aprendi muita coisa, eu digo, o câncer foi um professor na minha vida, tenho uma gel antes, uma gel depois, deste câncer de mama, mas uma coisa que eu aprendi é que não deixe a sua saúde para depois. Ela tem que estar em primeiro lugar de trabalho, primeiro lugar é a saúde. Então, o teu corpo avisou, vá correr. Você tem mais de 40 anos, faça todos os anos, todo ano o preventivo, faça a mamografia. Acho que, né, o doutor Linhares aqui pode me falar muito melhor que eu, né, que você começar um tratamento mais cedo, né, as chances de você sobreviver a isso são muito maiores, né? Então, assim, se cuide, cuide-se, ame-se, né? Outubro Rosa está ali, faz todo um barulho para prevenção, mas a gente tem que estar cuidando da gente o ano inteiro. É verdade, nossa, eu me emociono muito com a história dessas duas meninas, Tânia, minha irmã, a gente diz que a gente é irmã, e Gel, querida, né, e eu acho que a gente está aqui juntas, e eu queria, e eu estou aqui feliz de ver a participação das pessoas, as pessoas estão participando até do Japão, estão entrando, né, Hugo Lenz, você viu? Tem gente de todo lugar. É a vantagem das palestras virtuais é que você tem um alcance muito maior. Você perde no calor humano da proximidade, mas você ganha nessa questão do acesso, né? E eu acho que tem várias questões que podem ser e devem ser abordadas, mas o principal é isso, o que a Gel acabou de falar, é o que a Tânia acabou de falar, o doutor Linhares também, que é a gente não se descuidar. A gente tem que ver, homem ou mulher, a gente tem que ver como é que está a nossa saúde. Cada ano muda, cada ano é um presentinho a mais. Eu perguntei para o meu médico, depois que eu acalmei, que eu fiquei, tirei aquele... falei, aquele médico não é um monstro? Eu é que estou com a cabeça atrapalhada. Eu fiz uma lista das perguntas que eu queria fazer para ele. E uma delas era... Esse câncer que apareceu na minha cabeça tem a ver com a minha família ter tido tantos casos de câncer? E ele falou, não, esse aí é só seu. E aí, assim, quanto mais atento você tiver com a sua saúde, não engordar, fizer atividade física, melhor, mais, não fumar, né? Mais chances você tem de não ter câncer, né? E de você, e se você tiver, porque virou uma epidemia geral, mundial, aliás, você saber tratar logo desde o início. Se você trata desde o início, as suas chances de cura são muito maiores. E conservar, né, bons amigos, bons maridos, nossos maridos, né, Tânia? E Gel também, que tem um marido incrível que cuidou dela o tempo todo. Então, aqui, nós três somos oposto àquilo que a gente falou lá dos 80% dos maridos que vão embora. Nós estamos dentro dos 20% dos maridos que ficam e que cuidaram da gente. E aí, eu não sei se você quer fazer alguma pergunta ou você posso... Não, eu queria fazer um comentário, né? Que é aquilo, quer dizer, uma coisa é poder ter um pouco mais de tempo, como o doutor Linhares falou, mas esse um pouco mais é um pouco, não é este tempo, né, né, Gel? Porque no momento em que a gente deixa para depois, porque a gente tem um monte de urgências e coisas para resolver, as nossas chances vão diminuindo, o nosso tempo de tratamento vai aumentando, o custo, em termos humanos, em termos de hospital, de recursos e etc., vão crescendo. E as chances, né, na estatística das probabilidades de sucesso do tratamento vão diminuindo também. Então, não tem dúvida que a gente tem muita coisa importante para fazer. Mas se a gente não cuidar das mais importantes neste momento, as outras que são tão importantes, talvez a gente não tenha chance de cuidar delas depois. E a gente tem que saber disso, não adianta. A gente não é feito para durar a vida toda. Então, vamos cuidar da saúde, vamos estar bem, vamos compartilhar
coisas boas. Eu queria que o doutor Linhares fizesse um comentário, né, aqui em relação a tudo isso que a gente falou e o que, que você deixaria aqui para as pessoas que estão nos ouvindo. Eu vou comentar sobre o que procura acha, porque eu termino sempre, quando eu estou falando sobre esse assunto, e agora no Outubro Rosa principalmente, mas eu sempre digo que quem procura acha, quem acha cura. Então, acho que se tivesse que deixar uma mensagem, é essa de que a gente deve fazer os exames de rotina, é muito importante fazer mamografia, não existe exame melhor que a mamografia, né? Que é o que detecta na fase mais inicial, quer dizer, ressonância magnética não é melhor que mamografia, ela é importante em determinadas situações, mas não é melhor. Ecografia, porque dói menos, não substitui a mamografia, porque a ecografia é importante, mas a gente não pode abrir mão da mamografia na detecção precoce do câncer de mama. Esse Outubro Rosa é um Outubro Rosa marcante, porque é um Outubro Rosa de retomada. Nós não sabemos quais serão as consequências da pandemia em relação aos casos de câncer que a gente vai ter na hora que realmente as pessoas começarem a voltar aos seus médicos e fazer os exames de rotina. Então, a gente não sabe com o que vai lidar aí pela frente aí nos próximos meses, mas é importante não deixar de fazer os exames de rotina. E a mamografia é o exame principal. Eu acho que o autoexame é uma coisa importante, eu nunca deixei de estimular, porque o autoexame ele é um compromisso que a mulher assume com a sua saúde. Eu acho que isso é importante assim, no autoexame, porque eu estou me examinando e estou comprometida com a minha saúde. Então, quem se compromete ao autoexame se compromete a fazer mamografia e etc. Né? E outro lado é que mais ou menos 10% dos casos de câncer às vezes não são visíveis na mamografia, aparecem durante o exame. A mulher, ela conhece o seu corpo, então ela consegue distinguir uma mudança e aquilo a leva a investigar melhor, né? Então, acho que é importante não ter medo de se autoexaminar, né? Nas pessoas com prótese, então, é uma coisa boa, porque a prótese empurra todo o tecido mamário para frente e nódulos muito pequenos são mais perceptíveis quando você tem uma prótese mamária, por exemplo. Então, então acho que o autoexame ainda tem o seu lugar. A gente não deve acreditar nele como método principal de diagnóstico precoce. A mamografia é o que a gente tem que fazer. Mas eu acho que é mais esse compromisso que você assume com você mesma no autoexame eu acho que é aí que reside a importância dele. Ah, muito, muito, muito bom. O que a gente tem falado, e falado bastante, é que quem faz exame é médico, né? Então, a mulher não tem que carregar mais esse fardo, mas ela tem que fazer, sim, e ter o autoconhecimento do seu próprio corpo. Então, se ela conhece, se ela faz, ela pode perceber coisas que não deu tempo de o médico ver ainda. Então, concordo totalmente com o que o doutor Linhares falou, e acho que a gente tem que se conhecer. Tá estranho, nunca foi assim, aí eu vou atrás. Né? E eu acho que é muito legal a gente ficar com essa antena ligada. E aí eu queria pedir para a Gé, o que você deixaria, então, para as nossas pessoas que estão ali nos ouvindo, de mensagem? Se cuidem, se façam o exame, principalmente você, mulher, faça o exame de mama. Eu já ouvi relatos de mulheres que não fazem a mamografia pelo medo que dói muito. Gente, não dói. Mamografia é um exame... É porque coloca o peito, aperta um pouco, é incômodo, mas não é dolorido. Dolorido é você fazer uma quimioterapia, é você perder um seio, isso é mais dolorido. Né? Então, é isso, gente. Tenham a saúde como o principal da sua vida. Não coloquem trabalho na frente, como eu fiz, porque pode ser muito perigoso. Então, é isso que eu quero dizer, sim. Prevenção. Muito bom, muito bom. E uma dica em cima disso que você falou, que os médicos falam para nós e que a gente tem que ouvir, não faça a mamografia perto do período da menstruação, porque vai doer muito mais. Então, escolha um período que teu peito está mais na boa, que você
vai conseguir superar aquela dorzinha rapidinho, que é um amassadinho, e vai, realmente se salvar, né? Então, eu queria pedir para a Tânia falar alguma coisa para nós, porque sempre nos emociona. Ai, tá sem som. E agora sim. Eu gostaria de deixar aqui uma mensagem dizendo: viva sua vida intensamente, cada minuto, cada segundo. Pense que você, neste momento, em relação à sua saúde, a você, você é única, você precisa se amar, você precisa gostar de você intensamente, pensando que você é a joia mais preciosa que tem. E que, depois de poder superar um câncer, a vida ainda tem um sentido diferente. Não tenha medo, enfrente, viva, viva com intensidade, cada minuto, cada segundo. Faça seus exames? Sim, mas não esqueça de viver. Trabalho? Sim, mas dentro da sua dosagem, de saber que você não pode esquecer de você. Você. E além do que, minhas amigas, eu posso uma série de recomendações. Só tem uma que eu não posso passar a todos. Eu sou uma mulher tão privilegiada, tão abençoada, que até dormir com um oncologista eu durmo. Você veja quanta coisa boa a vida me preparou e quanta coisa boa eu tenho para dizer a vocês. E graças a Deus, tenho um companheiro, já estamos há mais de 20 anos juntos e este ano completo 20 anos de superação do câncer. Valeu a pena? Valeu cada segundo. Que bom poder viver assim com toda essa intensidade. Obrigada, minha irmã Vera. Já que eu não tenho irmã de sangue, tenho você, minha irmã do coração. Obrigada, Hugo, doutor Linhares, por todo o carinho, por sempre, por toda a sua atenção. Minha amiguinha Gel e a nossa menina que está lá fazendo o nosso trabalho em Libras, nossa gratidão, e que possamos, sim, estar juntos em todos os momentos e viver ainda muito mais do que muitas vezes nós pensamos, mas viver com intensidade. Obrigada a todos. Obrigada, Tânia, querida. Quer falar, Hugão? Sim. Fala, que eu vou encerrar. A primeira coisa que eu quero dizer é que o Outubro Rosa é fundamental, porque é um período em que a gente concentra uma série de atividades que trazem à luz, põem em evidência a importância de fazer os exames, de procurar saber como está a sua saúde e, tendo um diagnóstico positivo, de ir atrás do tratamento mais correto, mais adequado e o mais rápido possível. Agora, infelizmente, o câncer não existe só em outubro. Seria maravilhoso, porque a gente, se só tivesse câncer de mama em outubro, né, câncer de próstata em novembro e assim por diante, a gente ia eliminando os meses, ou o nome dos meses, e resolvia o problema das doenças. Só que não é assim. Infelizmente, não é. Como disse o doutor Linhares, e é uma preocupação de todo mundo nesse momento, durante esse período da pandemia, a maioria das pessoas deixou de lado os seus exames regulares, né? Muita gente, inclusive com suspeita de câncer e de outras doenças, não foi atrás do tratamento, ou se foi atrás, não conseguiu o espaço para se tratar. É fundamental retomar isso. Porque, realmente, nós estamos num momento em que existe esse risco de um aumento tremendo dos casos positivos de câncer de todos os tipos e de outras doenças graves, né, que têm que ser investigadas, têm que ser tratadas. Eu quero agradecer profundamente a vocês todos que participaram conosco, ao doutor Linhares, a nossa querida Tânia, a Gel, dizer novamente que ninguém siga o exemplo dela, né? Que as pessoas, quando tiverem uma suspeita, vão atrás, tratem e tenham uma vida longa e saudável e repleta de vitórias e de conquistas. Né? E agradecer a nossa produtora e curadora aí em Curitiba, a Meire, e toda a sua equipe de monitoras que estão nesse momento na exposição. Agradecer a todo mundo que nos apoiou nessa trajetória para que tudo isso fosse possível.
E agradecer a minha companheira de vida, a Vera, que está aqui. Né? Eu não me arrependo de ter salvado, de ter recuperado ela, ter feito massagem cardíaca para fazer ela voltar e etc. Ela ficou mais difícil do que ela já era, mas eu continuo gostando dela e acho que ainda vale a pena. Né? E nós ainda temos muita coisa para construir juntos. Muito obrigado a todo mundo. Eu queria agradecer muito as pessoas que estão nos acompanhando, né? Que estão aí assistindo, para elas não deixarem de ter contato com a gente, que a gente, nós dois aqui, eu e o Hugo, estamos prontos para conversas particulares depois. E também, se vocês quiserem falar com Tânia, com o Gel e com o Dr. Linhares, tenho certeza que eles também vão estar disponíveis para falar com vocês. Então, fiquem à vontade. Além desses agradecimentos que o Hugo fez, eu queria agradecer a Michelle, querida, que está fazendo toda a tradução em Libras, ao Júnior, que está nos ajudando aqui com o vídeo, ao Fabiano, que tratou de toda a parte de mídia, né? E a nossa família de Peito Aberto, porque sem todos esses relatos e saber de todas essas capacidades de superação, eu acho que eu não teria voltado com tanta gratidão, tão feliz e tão acreditando na vida. Né? Então, assim, eu sei, eu tenho uma filosofia de vida que me ajuda demais, mas eu sei que esses relatos de todas essas pessoas me ajudaram profundamente, e ter um marido incrível, que depois de 4 horas que a ambulância não vinha me fazer voltar à vida, eu vou ser eternamente grata. Então, muito obrigada a todos e a todas. Um grande beijo. Obrigado e até a próxima. E até a próxima. Ah, gente, deixem de ir no Jockey. Jockey Plaza, entrada C, segundo andar. A exposição está lá. Curitiba. Curitiba. E quem não estiver em Curitiba, é só dar um pulinho, é logo ali. É logo ali. E prestigiar. Um grande beijo. Obrigado. Beijo a todos. De peito aberto.